Presidente, eu estive na oposição há 4 meses. Há 4 meses. Não tem precedente de obstruir um empréstimo para investimentos sociais em uma das capitais desse país que sofrem de profunda desigualdade. É razoável, é justificável qualquer pedido de obstrução. Faz parte, já fui oposição, já fui minoria nessa casa. Ser oposição, a obstrução é um direito que a oposição tem que usar quando quiser. Obstruir em pautas e agendas do governo é razoável, é compreensível. Agora, prejudicar mais de 5 milhões de cidadãos de uma das principais metrópoles desse país, de uma cidade tão querida por tantos de nós. Olha, o povo pernambucano e o povo recifense não merece isso. Aí, a obstrução chega a ser um pouco de sandice. Já passa o limite da oposição para a irresponsabilidade, para a lógica de prejudicar os cidadãos, sejam lá onde eles estejam. Obstruir a pauta e a agenda do governo faz parte, inclusive nem precisa. Nem precisa, presidente. Porque dia 25, nós é que queremos a leitura desse requerimento de CPMI. Vamos para essa investigação e vamos com força para ela. E olha, de investigação e comissão de inquérito, nós entendemos. Estamos com vontade para ir para lá. Estamos com desejo de ter essa investigação. Se estão obstruindo por essa CPMI, ouçam bem claramente. Queremos a investigação. Queremos porque no 8 de janeiro, tiveram 3 vítimas desse país. A República, a democracia e o atual governo. Nós não fomos os algozes do 8 de janeiro. Nós somos as vítimas. E é por isso que naquele dia prendemos mais de 1.000. E é por isso que nós temos sequenciadamente feito as operações conduzidas pelo Supremo Tribunal Federal, conduzidas pela Polícia Federal, prendendo os delinquentes que atentaram contra os símbolos da pátria brasileira. Então, se a razão da obstrução é a tal da CPMI, vamos à investigação, em todos os cantos que ela esteja. Não prejudique o povo do Recife, não prejudique o povo pernambucano por conta disso. Aliás, não deveriam prejudicar em lugar nenhum. Talvez seja por isso que vocês não têm voto lá no Nordeste. É porque a lógica de vocês é sempre prejudicar o povo pobre desse país.